a importância desse título de 58 para sua carreira, qual que foi? Ah, eu acho que foi o início de tudo, né? Foi a coisa mais importante, foi o alicerce da minha vida. Eu não digo nem só da vida esportiva, foi da vida em geral. Porque ali eu comecei a ser realmente um homem, porque eu tinha 17 para 18, passei a ser arrimo de família. Então, a importância desse 1958, desse ano para mim, foi tudo na minha vida, é a base. Aquilo para mim foi tudo um sonho, eu nem acreditava direito que estava acontecendo aquilo. Às vezes eu, da minha mãe ainda, na minha família estava em Bauru, às vezes eu ligava para lá e batia papo e dizia, né, puxa vida, pô, como que o pessoal está falando aí em Bauru? O que eles estão fazendo? Porque eu não acreditava que aquilo estava acontecendo. Então, na realidade, o máximo que eu pensei quando saí de Bauru, do Baquinho, eu pensava ser igual ao meu pai, né? Dondinho, o máximo que eu queria alcançar, pô, vou ser igual ao Dondinho. O Santos já era um time que vinha numa boa performance. E 58 foi quando estourou, né? Foi o vice-artilheiro do Santos e do Campeonato Paulista. Nós tínhamos noção de que estavam jogando um bom futebol, isso sim, que o time estava crescendo. E pra gente era muito bom, porque a gente jogava e gostava de jogar, no Santos, né? Então, mas noção do que seria o Santos, realmente ninguém tinha. Mas um ataque específico ficou na lembrança dos torcedores. O ponta Dorval, o meia Jair, o centroavante Pagão, o rei Pelé e o ainda cabeludo Pepe. Nos lugares onde você brilhou. Esse ano de 58 foi formado o ataque com Dorval, Jair, Pagão, Pelé e Pepe. Que era um ataque que jogava por música, né? Apesar de que o Hélio jogou muitas vezes, o Hélio era ponta direita e centroavante, era um baixinho encardido, muito nervoso, temperamental, que jogou no Jabaquara, e ele foi bastante útil. Mas o ataque titular era Dorval, Jair, Pagão, Pelé e Pepe. Nós quatro, vendendo saúde, juventude, mocidade, velocidade, talento, futebol. E o Jair da Rosa Pinto era o cerebral, um jogador fantástico. O Jair está agora no Rio de Janeiro, deve estar agora com 77 anos, mas ele movimentava esse ataque todo, tinha a perninha esquerda. É um jogador assim, do estilo do Gerson, do Rivelino, né? Só que muito mais experiente na época, né? E ele foi um dos responsáveis por a gente fazer tanto gol, né? Porque cansou de deixar a gente na cara do gol. Mas o Jair era um professor na acepção da palavra. Além de jogar muito bem, ele já era um veterano, ele praticamente não ensinava, mas ele aperfeiçoava o que os meninos já sabiam, né? O Pagão, o Tite, que está aí, vivo e são para confirmar, e tantos outros. E o Pelé sempre conta uma história do Jair, que o Jair uma vez disse para ele, olha, quando eu olhar para o lado esquerdo, eu vou lançar para o lado direito. E no começo o Pelé se atrapalhava um pouco nos primeiros lançamentos do Jair. Ah, olha para um lado e passa a bola para o outro, mas era para tapear a defesa adversária. E aí quando engrenou, aí foi aí que o Pelé começou a fazer gol e não parou mais. 8-1 e 7-1 no Guarani. 7-3 e 6-2 no Jabaquara. 6-0 e 5-0 no Comercial. 8-1 no Ipiranga. Aquele foi o Campeonato Paulista das grandes goleadas santistas. A equipe podia tomar 3, 4 gols, mas o ataque compensava a defesa. Eu falhava, eu falei várias vezes, o time todo ia lá no coisa e batia nas costas. Você morreu, Zé, não. Você tomou 2, não vou fazer 3 na frente. Vai. Mas nenhuma partida e nenhuma goleada foi tão impressionante como a do dia 11 de setembro de 58, 10-0 sobre o Nacional da capital. Esse jogo foi na Vila Belmiro, foi 10-0 para o Santos, né? E o Nacional foi um... Por incrível que pareça, jogou bonito, ele deixou o Santos jogar, não deu um pontapé. E... Tinha o Nacional alguns jogadores excelentes, tinha o meio-campo Gonçalves e Elson, que jogavam fino da bola. Tinha o Mário Travalini, de zagueiro central.
também jogava muito bem e não era um zagueiro violento, era um cavaleiro jogando, e por isso que ele perdeu de 10, né? Porque, foi um jogo leal, né? Foi um jogo leal. Eles procuraram jogar futebol sem dar pancada e sofreram essa goleada. Eu não fiz nenhum gol esse jogo, né? Essa noite eu não fiz gol nenhum. E fiquei um pouquinho frustrado, né? Mas... Em compensação, Pelé fez 5 gols. Pelé fez 5, se não me engano. Que dia foi? Vamos ver aqui. 10 a 0. 11 de setembro. Tá aqui os detalhes. Pelé, Guerra e Rubatão, 3 a 0 o primeiro tempo. Segundo tempo, Guerra. Pelé, Guerra, Dorval, Dorval, Pelé e Pelé. 10 a 0. Então o Pelé fez 4 gols. O Guerra, um centroavante que nós, o Santos contratou, que chutava muito forte também, infelizmente já faleceu. O Guerra fez 3, Dorval 2 e o Urubatão 1. Manga, Ramiro e Feijó, Getúlio, Zito e Urubatão, Dorval, Álvaro, Guerra, Pelé e Pepe.